Vamos fazer bolachas de avelã e laranja. Vamos precisar de 200 gramas de farinha, 100 gramas de amido de milho maisena, 1 colher de chá de fermento em pó, 60 gramas de miolo de avelã finamente ralado, 180 gramas de açúcar, 100 gramas de vaqueiro sabor a manteiga, 80 gramas de óleo de girassol, raspa de casca de uma laranja, 1 ovo grande e açúcar mascavado. Ligue o forno nos 180 graus. Numa taça, junte a farinha com o amido de milho maisena, o miolo de avelã, o fermento em pó e misture. Noutra taça, junte o óleo ao açúcar e ao vaqueiro sabor a manteiga. Adicione a raspa de laranja e o ovo e bata com uma vara de arames até a mistura estar cremosa. Junte a farinha com a maisena, o fermento em pó e a avelã e mexa com uma colher de pau até obter uma massa homogénea. Molde uma bola com a massa e embrulhe em película aderente. Reserve no frigorífico por 1 hora antes de usar. Com a ajuda de farinha, molde a massa em rolinhos. Corte os rolinhos em pequenos pedaços e molde-os em bolinhas pequenas. Coloque agora as bolinhas num tabuleiro de forno forrado com papel vegetal, bem afastadas entre si. Cubra com outra folha de papel vegetal e achate-as. Para tal, pode utilizar o fundo de um copo. Para fazer umas bolinhas mais crocantes, rola algumas em açúcar mascavado. Leve a cozer ao forno por cerca de 14 minutos. Deixe arrefecer antes de guardar ou de embalar para oferecer.